Precisamos dos serviços das águias gigantes canadianas. O ninho fica em cima daquele iceberg. Roubam um ovo e trago em segurança para o esconderijo. Vamos usá-lo para dirigir os instintos protetores da águia contra o bison. Sim, parece fácil. Exceto a parte em que eu tenho de nadar meio quilómetro em águas geladas. Para que nadar se pode ir de parapente? Com todas as condutas destruídas, os materiais combustíveis pegaram fogo. Estou a ver. As correntes de ar ascendentes criadas pelas chamas dão mais altitude. Tem cuidado com o fogo. Se te aproximares demasiado, o cara cinzenta vai comer guaxinim grelhado ao jantar. É um pensamento lindo, Bentley. Com as águias, não parecem muito amigáveis. Os jogos dos lenhadores estão prestes a começar. Apesar do Barry ter estudado o manual de corte de troncos, nenhum de nós será capaz de derrotar o Jambison na sua especialidade. Assim teremos de fazer batota. Barry, tu vais participar na competição de corte de troncos. Vê se consegues uma boa pontuação e quando for a vez do bison, colocarei um ovo de águia dentro do bolso dele e os pais protetores deverão perturbar-lhe os golpes de machado. Sly, como és um bom trepador, inscrevi-te na escalada da parede de gelo. Vamos impedir que o bison tenha melhor pontuação do que tu, puxando-o da parede com umas cordas de abordagem. Eu vou representar a equipa na competição dos troncos giratórios. Com os meus conhecimentos de mecânica rotacional,
vamos conseguir uma ótima pontuação. O Sly está encarregado de untar os troncos do bison e assim ele não terá hipótese. Se estiverem prontos, vamos mostrar a nossa fibra a estes lenhadores cabeça de serradura.